Existe uma linha que separa o antes e depois de Breath of the Wild na série The Legend of Zelda, que está há cerca de 3 anos de completar 40 anos de existência. Se os ventos de mudança começaram a ser traçados em Skyward Sword, na transição da Wii para a Wii U, a transformação da série deu-se na aventura lançada no mesmo dia de estreia da Switch. O resultado foram 30 milhões de cópias de Breath of the Wild vendidas ao longo destes mais de 6 anos, com muitos fãs a subirem a bordo nas aventuras de Link. Ao mesmo tempo, os fãs da velha guarda dividem-se no pensamento entre este ser um excelente jogo, mas não ser um verdadeiro Zelda de alma. Breath of the Wild apresentou um mundo verdadeiramente aberto, uma narrativa minimalista, deixando os jogadores explorarem e terminarem ao seu próprio ritmo. Tornou-se simultaneamente o elemento mais elogiado, mas também o menos apreciado pelos velhos fãs. O conceito das masmorras perdeu-se, dando lugar às shrines espalhadas pelo mundo que desafiaram os jogadores a resolver puzzles. E os quatro templos, ainda que fosse o mais perto do conceito dos clássicos, também ofereceram uma experiência diferente das aventuras anteriores. Mas se algo que ficou patente no primeiro título desta geração é a capacidade de improvisação dos jogadores em criar gadgets, máquinas e veículos, partilhando nas redes sociais os seus trickshots e a capacidade de partir o jogo. A física permitiu uma abordagem distinta aos desafios, à exploração de locais onde provavelmente não era suposto chegarem e fazendo proezas que nem Nintendo havia planeado. E este foi exatamente o ponto de partida que o diretor Hidemaru Fujibayashi utilizou para convencer o produtor da série, Eiji Onuma, para criar esta sequela direta. Tears of the Kingdom é um jogo que permitiu à gigante nipónica estudar o fenómeno de Breath of the Wild e oferecer aos fãs ainda mais ferramentas de sandbox para os criadores e engenhocas. E estas semanas, desde o lançamento do jogo, têm sido ricas em partilhas de tanques, mechs, podracers Star Wars, naves espaciais ou navios piratas. Há tudo um pouco, tudo de acordo com o plano da Nintendo. O sucesso do primeiro jogo, a gigantesca base instalada de consolas Switch no mercado, que se recusa a querer chegar ao fim de vida, catapultaram Tears of the Kingdom para um sucesso explosivo, vendendo 10 milhões de cópias apenas no fim de semana de estreia. Nunca nenhum jogo da série ou de qualquer consola Nintendo tinha vendido tão rápido como este, na Europa pelo menos. Mas a liberdade das construções como base do jogo era um dos meus receios antes do lançamento desta nova aventura. Senti que a Nintendo estaria interessada em explorar o potencial a longo prazo do jogo dentro da comunidade de modders e builders, esquecendo-se, entre aspas, na necessidade de adressar as queixas dos fãs genuínos da série. O certo é que a Nintendo conseguiu equilibrar a necessidade de resolver os puzzles de física naturais do jogo com os elementos de construção, e ao mesmo tempo ter toda a liberdade de os construir para explorar e brincar neste mundo. Não vão precisar ser um engenheiro para resolver os puzzles, mas não existem limitações para a criatividade, bastando imaginar soluções práticas ou mesmo desajeitadas para ultrapassar os obstáculos. Se há um abismo para atravessar de ponto A a B, é igual que alinhem 10 tábuas para fazer um passadiço improvisado ou se reúnem material suficiente para construir uma Golden Gate. Ou por que não criar uma nave espacial para voar por cima da fenda? O que conta é chegar ao destino e resolver o puzzle. E tenho a certeza que passei muitos desafios de forma para o qual certamente não foram imaginados. Os pilares desta nova aventura acentuam em 4 habilidades principais que são desbloqueadas no início da aventura, na primeira ilha que serve de tutorial, The Great Sky Island. A primeira é obviamente a Ultra Hand, a capacidade de poder agarrar e manipular os objetos físicos e colá-los entre si. Juntar madeiras, adicionar motores, foguetes ou balões são apenas alguns dos objetos a encontrar pelo mundo. E a Nintendo até oferece máquinas dispensadoras de cápsulas gacha para acederem a materiais guardados no inventário. O impressionante continua a ser o sistema de física no jogo, garantindo o detalhe com que colam os objetos com a liberdade que desejarem. Esta mecânica de Ultra Hand está associada a uma outra habilidade que vão desbloquear mais à frente na aventura, chamada Auto Build. Trata-se de um historial das construções que fazem, num catálogo pessoal, acessível a qualquer altura. Ou seja, se construírem um barco, por exemplo, ou qualquer outra invenção livremente, este fica guardado como histórico para construírem automaticamente. As 30 últimas montagens podem ser consultadas, mas por outro lado, também vão encontrar esquemáticas de veículos criados pela Nintendo que estão espalhados pelo mundo. Basta terem os materiais por perto, e caso faltem, podem utilizar um material especial que serve de moeda de troca. O Ultra Hand serve, obviamente, para manipular outros objetos no mundo, tais como alavancas, rodas e outros objetos para resolver puzzles, não apenas as construções. Mesmo o acesso a baús ou armas, por exemplo, que estejam em locais inacessíveis por Link, podem ser facilmente puxados por esta mecânica, funcionando como uma telecinésia. Lembrem-se que o nome Ultra Hand foi inspirado num gadget criado pelo saudoso Gonpei Yokoi, um brinquedo de sucesso antes da Nintendo se meter nos videojogos. O segundo pilar é o Fuse. Esta mecânica permite fundir as armas e os escudos com outras armas, mas também qualquer objeto manipulável no cenário. Esta forma veio combater as críticas de Breath of the Wild de que todas as armas, das mais fracas às fortes, se destroem facilmente, sendo constantemente descartáveis. A Nintendo não ouviu os fãs, mas dá-lhes a oportunidade de forjar armas mais poderosas através da fusão. Uma espada com uma rocha na ponta, um escudo com um míssil, ou a oportunidade de encaixar qualquer outro item, de bombas a gosmas nas flechas disparadas aos inimigos, abre um rol de oportunidades limitado apenas pela imaginação.
Podem destruir o apêndice sempre que desejarem para substituir, e este é sempre o primeiro a estragar-se quando atacam. O Ascend é outra das habilidades essenciais da aventura. É uma mecânica que foi introduzida pela equipa de produção para facilitar o progresso vertical, mas acabou por ficar no jogo final. Basicamente, qualquer teto pode ser ultrapassado na vertical, seja uma saída de uma gruta, em vez de fazer backtracking para encontrar a sua saída. Claro que o jogo utiliza esta mecânica em muitos puzzles, plataformas, mas vai dar muito jeito no improviso para sair de situações apertadas. Por fim, a habilidade Recall é a capacidade de Link manipular o tempo e rebobinar o comportamento dos objetos. Muitos puzzles podem ser resolvidos desta forma: pegar no Ultra Hand e traçar o caminho com um caixote, por exemplo, saltar por cima deste e aplicar o Recall dá origem a um elevador automático. A Nintendo brincou com esta mecânica nos puzzles propostos. Sempre que virem uma rocha a cair do céu, não hesitem em saltar por cima deste e aplicar o Recall, pois certamente vão ter uma ilha no céu. Por outro lado, à semelhança do primeiro jogo que incentivava Link a encontrar as bestas divinas e que davam acesso aos templos e à respectiva habilidade única, o mesmo se passa nesta sequela. Neste caso, os quatro templos são inspirados em elementos naturais, tais como o vento, eletricidade, fogo e a água. Os templos utilizam este tema nos seus puzzles, dando acesso aos estágios representados pelos diferentes povos de Hyrule, como os Rito ou os Zora, por exemplo. E cada um confere a Link um anel que representa a forma espiritual do respectivo sage, com uma habilidade única associada que ajuda o herói. Um deles ajuda a projetar Link no ar através do vento, uma flecha que pode ser carregada com eletricidade, uma bolha d'água que funciona como um escudo ou a capacidade de arremesso com uma bola explosiva. Há um quinto anel que deixarei para os fãs descobrirem. Mas a utilização das habilidades dos sages é um dos problemas que temos de apontar ao jogo. Estes estão sempre presentes no ecrã, acompanhando Link para todo lado, e para os utilizar temos de chegar perto deles e ativá-los. Além de ser uma confusão deles andarem de um lado para o outro, porque também atacam os inimigos, a sua inteligência artificial deixa um pouco a desejar. Metem-se no caminho ou fogem de nós quando os queremos ativar. Deveria ser algo mais simples ativar as suas habilidades diretamente da interface, mesmo que continuassem sempre presentes no ecrã. Seria demasiado fácil apontar à Nintendo a utilização do mesmo mapa de Hyrule de Breath of the Wild em Tears of the Kingdom, no primeiro contacto. De facto, existem muitos locais reconhecíveis, biomas e até localizações, mas os eventos narrativos que separam os dois jogos justificaram as diferenças necessárias na comparação deste mundo. Veja-se o próprio castelo de Hyrule agora a flutuar no céu como um exemplo. E isto será apenas no mapa principal. É que nesta nova aventura os eventos deram origem a três planos diferentes para explorar. As ilhas flutuantes nos céus e todo um submundo praticamente o mesmo tamanho que Hyrule. São três formas totalmente distintas de o explorar. No caso das ilhas flutuantes, estas não são muito extensas, mas suficientemente ricas em tesouros para explorar, acessíveis através das torres de sincronização dos mapas, que agora ajudam a projetar Link nos céus. São áreas mais direcionadas a segredos para encontrar, sendo preciso ter alguma perícia para encontrar algumas dessas ilhas. Já o submundo de Hyrule é algo completamente distinto, num contraste negro e vermelho devido à corrupção que assola o mundo. Para aceder ao subsolo, há que encontrar os diversos buracos espalhados pelo mundo e cair nestes em queda livre. O interessante é ser literalmente uma área escura, sem luz, sendo possível espalhar plantas luminosas ou ativar raízes para pintar um pouco do mapa desta área. Aqui vou encontrar criaturas próprias, bosses secretos, templos e acampamentos e muito mais, mas também a possibilidade de encontrar armas e escudos mais poderosos. Acreditem que se o primeiro jogo já era massivo, somos agora ao mapa principal todo o submundo e as ilhas flutuantes para explorar. Um misto de emoções olhar para o ambiente que a Nintendo criou para este jogo. É um mundo vasto, orgânico e interligado, em que a passagem entre o céu, a terra e o submundo podem ser feitos sem um loading, num exemplo que poucos jogos se podem gabar. Estar numa ilha no céu, observar os pontos no solo e fazer um voo livre, planando, é uma das melhores experiências do jogo. De louvar como tudo isto foi empacotado num único cartucho e a capacidade de uma consola com mais de 6 anos. Obviamente que este poderá não ser o jogo mais bonito do mercado, utilizando o cel shading das animações com algumas texturas fracas, mas olhando o big picture, todo o ambiente, as composições do cenário regadas a mudanças meteorológicas e ciclos de noite e dia, tempo real, e neste caso com o impacto na jogabilidade, há que dar todo o mérito à Nintendo. O impacto da física continua a ser impressionante, com muitos dos elementos a transitarem do primeiro jogo para esta sequela. Exemplo disso é o efeito da chuva que impede a personagem de trepar, o fogo que se espalha pela relva e as tempestades que conduzem eletricidade nas armas e armaduras de Link. E o facto da personagem ter que mudar de fatos mediante os biomes para se proteger do calor, do fogo, do frio, por exemplo. Mas o comportamento da física nos combates, com os inimigos alargarem as armas que têm nas mãos, muitas vezes que estão a carregar às costas de quem no chão e se espalha. Este tipo de atenção ao detalhe não existe em outros jogos. Mas ainda no campo negativo,
e muitos jogadores vão ter as suas queixas pessoais, os menus do jogo continuam a ser uma confusão. As dezenas de itens que acumulamos no inventário, disposta numa grelha, tornam difícil encontrar determinado ingrediente ou objeto. Os filtros são minimalistas, mas considerando as dezenas de horas que vou investir neste jogo, a navegação pelos menus acaba por ser irritante a longo prazo. Sobretudo um jogo que incentiva a constantes combinações e fusões de objetos. Mas salvo-se a excelente ideia de, uma vez desbloqueada uma receita, selecionar um ingrediente e verificar diretamente os restantes e pegar todos ao mesmo tempo para os cozinhar, deveria haver mais deste raciocínio em outras situações dos menus. Obviamente que ter um mundo enorme significa também povoar de atividades, e nem tudo o que há para fazer é interessante, ou pelo menos, muitas vezes repetem-se até ao infinito. Sejam as mais de 1000 sementes Korok espalhadas pelo mundo para encontrar, mas há outras atividades que se tornam repetitivas, tais como ajudar uma personagem a segurar uma placa, criando um suporte com materiais em redor. São muitas as pequenas coisas para colecionar ou resolver, incluindo as shrines. Desta vez as shrines são mais compactas e rápidas de completar, e há mais variedade entre testes de combate ou puzzles para resolver. Outras são simplesmente para visitar e aceder ao seu tesouro. Há variedade e são sempre bem-vindas, mas são mais de 150 espalhadas pelo mundo. Mesmo que não as queiram concluir, podem simplesmente ativá-las para servirem de ponto de fast travel. Obviamente que o jogo tem muito mais para fazer a nível de quests secundárias e histórias ligadas aos habitantes de Hyrule. Umas são acessíveis de realizar, encontrar locais, objetos ou procurar alguma coisa. Outras são mais elaboradas e obrigam a caminhar pelo mapa. Nem todas são assinaladas, levando a ter atenção às pistas que são dadas. São muitas dezenas destas quests, que nem sempre dão recompensas interessantes, mas é sempre bom de as terminar. Um dos pontos altos do jogo, dentro da linha principal de quests e obrigatórias, são as Tears of the Dragon. Apenas têm de analisar o ponto assinalado com uma gigantesca arte rupestre e ativar a respectiva memória de Zelda. Tal como o primeiro jogo, muito da componente narrativa é desbloquear estas memórias que recomendo. E acreditem, não só são excelentes, como contam de forma paralela a narrativa principal que dá o nome ao título, Tears of the Kingdom, que representa simplesmente a origem de Hyrule, os primeiros governantes e até como surgiu Ganondorf, o eterno vilão da saga. Não desbloquear e assistir às memórias de Zelda é passar ao lado de grande parte da narrativa, sendo uma das melhores face ao primeiro jogo. Vão perceber de onde vem esta tecnologia de construções dos anéis e muito mais sobre o passado deste mundo. Por muitas mecânicas que Tears of the Kingdom apresenta, algo que o jogo me transparece é a felicidade e a diversão. Impossível não ficar com um sorriso na cara na maioria das situações, seja no humor das personagens, mas ao mesmo tempo o tom épico da missão de Link. A banda sonora, sem muitas vezes darmos por ela, pauta todos os momentos da aventura, entre a exploração, os momentos dramáticos e as situações cómicas, algo que é comum em toda a série. A compositora Manaka Kataoka já tinha deixado o seu cunho em Breath of the Wild, mantendo alguns dos fios condutores para explorar novas sonoridades em Tears of the Kingdom. E apesar dos novos hinos, que vão ficar bom ouvido, nunca notamos a perca de identidade do ADN de Koji Kondo nos leitmotivos das ações ou nos lullabies associados às personagens. Tears of the Kingdom é um jogo que vão facilmente investir mais de uma centena de horas. Os meus créditos rolaram com mais de 90 horas e sinto que só arranhei a superfície do que o mundo de Hyrule tem para oferecer nos três planos. Muitas histórias que me passaram ao lado quando decidi avançar para a reta final da aventura. E acreditem, as quests narrativas finais representam um teste de tudo aquilo que andaram a fazer neste mundo nas primeiras dezenas de horas. Os jogadores vão ser desafiados ao limite, perceber se guardaram as melhores armas, se fizeram os upgrades necessários às armaduras, se prepararam as comidas e elixires necessários, ou se aprenderam as técnicas de combate, tais como esquivar ou bloquear ataques. É que na reta final, obviamente no caminho do encontro de Ganondorf, vão ter os combates mais desafiantes, mas também mais emocionantes. É provavelmente o maior desafio que alguma vez encontraram num jogo de Zelda. E as boss fights finais são também do melhor que já vi num jogo em geral, pela dificuldade versus recompensa, a nossa tendência de pousar o comando e afinal ainda não ser o fim, e ser recompensado com algumas das cutscenes narrativas mais emocionantes da série. E por isso, apenas quando rolam os créditos e paramos para refletir a nossa jornada, é que podemos concluir o tão épico que foi esta aventura. Não desde o início de Tears of the Kingdom, mas começado no Breath of the Wild, continuando nesta sequela.